Essa advogada aqui, que participou da comissão de fake news na Ordem dos Advogados do Brasil, uma advogada, por sinal, muito bonita. É, eu não estava sabendo dessa história, uma advogada famosa, uma advogada renomada, uma advogada de muito talento, pelo que falam, de muito respeito aqui em São Paulo. Ela se chama Patrícia Borsato. A advogada Patrícia Borsato está desaparecida há exatos 40 dias aqui em São Paulo. Como eu disse, ela teve participação na Comissão da Ordem dos Advogados do Brasil, que combate fake news. A Patrícia mora sozinha no bairro do Sacomã, que fica na zona leste de São Paulo. Nós perguntamos, né, a primeira pergunta que se faz para os parentes, ela tinha algum relacionamento amoroso, alguma forma de relacionamento afetivo, vem para mim, por favor, que possa nos levar ao paradeiro da Patrícia? A família diz que não. A família de Patrícia diz que ela não tinha nenhum relacionamento amoroso. Muito misterioso, né? O que aumenta o mistério em torno do sumiço da Patrícia é que 2 dias antes da advogada desaparecer, ela foi até o banco e sacou R$ 3.100. Ninguém sabe o que ela faria com esse dinheiro. A polícia descobriu também que antes de sumir, ela fez uma ligação de aproximadamente 4 minutos. 4 minutos de duração. Polícia, nesse momento, está debruçada procurando câmeras de segurança para ver o paradeiro da moça, o caminho que ela fez da agência bancária até o desaparecimento. E quem é essa pessoa misteriosa que manteve 4 minutos de conversa no dia em que a advogada famosa desapareceu? Vamos ver. Uma autoridade quando o assunto é o mundo jurídico e a tecnologia. O que acontece é que a tecnologia não acompanha a lei. A lei, ela é móvel, ela é parada e a tecnologia, ela avança cada dia mais. A advogada, acostumada a participar de eventos e a dar entrevistas, desapareceu há mais de um mês. Este saque misterioso, apenas 2 dias antes, deixa o caso ainda mais preocupante. Atualmente, na minha cabeça, eu penso que tudo é possível. Tudo é possível. Embora eu acredito que, por ela ser uma pessoa extremamente inteligente, uma pessoa muito conceituada dentro da própria OAB, né, eu acreditaria que ela não cairia nesse tipo de situação. Porém, isso também passa pela minha cabeça que é possível. A grande esperança é que ela possa estar sendo mantida em algum local. Que ela possa ser mantida em algum local. Cárcere mesmo. E que libertem a sua irmã. É o que a gente espera, né? Que essa pessoa tenha consciência, né, e devolva ela, né? Patrícia se especializou no combate a fake news, às notícias falsas que se propagam na internet. Quem compartilha um conteúdo falso, muitas vezes ele pode ser condenado juntamente com o criador da notícia falsa. O que a advogada que luta contra as informações falsas não poderia imaginar é que um dia ela viraria notícia. E para o desespero da família, não é fake news. Patrícia desapareceu no início de março. A princípio, eu acho que como ela estava com uma quantidade de dinheiro bastante grande, ela sofreu alguma violência mesmo. Alguém percebeu que ela estava com esse dinheiro e se aproveitou da circunstância. Você acredita que alguém que já a conhecia ou um crime de oportunidade? Não, eu acho que foi oportunismo mesmo. Alguém se apercebeu que ela estava com o dinheiro e foi oportunismo mesmo. Já no dia seguinte ao sumiço, sem conseguir contato com a Patrícia, a irmã dela veio até a casa em busca de alguma pista, remexeu todos os armários, vasculhou as gavetas, mas foi aqui na caixa de correio que se deparou com uma pista importante. Esse aqui é o extrato que o banco envia para os clientes todos os meses. Aqui a irmã percebeu que houve um saque de R$ 3.100 no dia 28 de fevereiro, uma sexta-feira. Detalhe, a Patrícia sumiu no domingo, portanto, 2 dias depois. Era a única movimentação suspeita na conta. E um detalhe, restaram R$ 94 na conta. Ou seja, aparentemente a intenção da Patrícia foi retirar todo o dinheiro. O motivo é um grande mistério. Ela tinha o costume de sacar uma quantia em dinheiro tão alta, R$ 3.100, nota em cima de nota? Não, esse não era um hábito comum dela.
tem algo estranho por trás. Sim, com certeza. Nós acreditamos nisso. E foi todo o dinheiro da conta? Foi todo o dinheiro da conta. Ela rapou a conta dela. Segundo a família, Patrícia mantinha uma vida tranquila, sem grandes gastos, apesar da carreira bem-sucedida. Prestes a completar 41 anos, ela é solteira. Está focada na vida profissional. Faz parte da Comissão de Direito Digital da Ordem dos Advogados do Brasil em São Paulo. Acabou tendo uma promoção social maior, né? Então, é um orgulho, sim. Temos bastante orgulho dela. De origem humilde, Patrícia tinha hábitos simples. Não gostava de eventos badalados. Saía de vez em quando, mas saía com a amiga, mas coisa simples. Ia para festas. É, eu acredito que sim, né? Porque ela saía com as amigas, eu não sei, para barzinho. Patrícia sempre foi muito discreta quando o assunto era a vida amorosa. O que os irmãos sabem é que o último namorado virou amigo e até colega de trabalho. Ela falava se sofria alguma perseguição, até pelo trabalho dela bastante combativo? Não. Não tinha inimigos? Não, não tinha nenhum inimigo. Aliás, agora eu percebi o quanto querida ela é pelos colegas dela. Inclusive pelo ex-namorado? Inclusive pelo ex-namorado. Vocês tiram qualquer possibilidade passional nessa história? Sim, eu acredito que sim. Depois de tanto tempo, a família começou uma investigação por conta própria. Os irmãos percorreram as ruas do bairro em busca de câmeras de segurança. Só que localizaram apenas um equipamento que fica no final da rua. Eles assistiram a toda a gravação daquele dia e a câmera não flagrou a Patrícia. Por isso, a suspeita é que ela tenha saído daqui de carro. Só que a advogada vendeu o veículo no ano passado. Ela acreditava que era um gasto muito alto e por isso passou a usar apenas aplicativos de transporte. Os irmãos tentaram contato com os aplicativos para saber se ela realmente chamou algum carro naquele dia. Mas as empresas alegam que essa informação é sigilosa e apenas a polícia, com autorização da justiça, pode ter acesso. Essa é a grande esperança deles, saber em que momento a doutora Patrícia saiu daqui, quem era o motorista e, principalmente, qual foi o destino. A possibilidade de um encontro amoroso não está descartada. Até porque ela sumiu em um domingo. Seria praticamente impossível ter saído de casa para uma reunião de trabalho. Você tinha informação de que ela pudesse marcar encontros amorosos por aplicativos? Não. Não, isso faz parte da intimidade dela, né? Ela não comentava. Principalmente comigo, que sou irmão homem, né? Ela não comentava, não. Mas também não dá para descartar que isso tenha sido... Não, porque hoje é comum, né? É comum ter relacionamento por aplicativos, né? A gente se conhece a todo tempo, né? Cerca de 40 dias depois do sumiço, tudo que a polícia descobriu até agora é que na noite do desaparecimento, a Patrícia fez uma ligação. Os investigadores quebraram o sigilo das antenas e descobriram que o telefonema aconteceu aqui na região do Museu do Ipiranga, zona sul da capital paulista, a cerca de 10 quilômetros da casa da advogada. A ligação durou cerca de 4 minutos. O que chamou a atenção da família é que, segundo os irmãos, a Patrícia nunca gostou de falar no telefone e sempre preferiu trocar mensagens pelo aplicativo. Só que os policiais não conseguiram responder à principal dúvida dos familiares. Com quem Patrícia conversou no telefone, já que ela era solteira e até agora nenhum amigo apareceu para dizer que conversou com ela naquele dia. Tudo aconteceu bem antes da quarentena. Então, apesar de ser um domingo à noite, ainda havia movimento na rua. O que que você acredita, Mari, que é imprescindível para a polícia conseguir para desvendar o mistério? Primeiro, eu acho que a câmera, ela é essencial, a câmera, a última ligação que ela fez, com quem ela conversou, né? É um mistério com quem ela falou por tanto tempo.
Sim, é um mistério. Ninguém sabe com quem ela conversou. E se ela conversou com essa pessoa, já que nós conseguimos essa informação pela antena, se ela conversou, a gente precisa saber com quem ela conversou. Precisamos contatar essa pessoa, saber o que ela falou. A polícia não deu nenhuma resposta em relação ao telefone para qual ela chamou. E nem de quem é esse telefone? Não obtivemos essa resposta ainda. E vocês acreditam que essa é a chave do mistério? Eu acredito que seja. As duas coisas para mim, a câmera, né? Tanto a câmera da rua como a câmera da agência bancária dela, como a ligação. Para mim são os três pontos cruciais para a gente tentar descobrir alguma coisa a respeito. A família quer descobrir também se Patrícia estava sozinha quando foi até a agência sacar os R$3.100. Eles lutam contra o tempo, porque muitos circuitos de segurança salvam as imagens apenas durante um mês. E o sumiço já completa quase 40 dias. A Patrícia nasceu e sempre morou nessa mesma casa. Os irmãos casaram, foram embora, depois o pai faleceu e ficaram apenas ela e a mãe, que era cadeirante, que dependia da Patrícia para tudo. As duas eram muito próximas. Só que há 2 anos, exatamente no Dia das Mães, a mãe também faleceu. Foi um choque muito grande para Patrícia, que depois disso passou a não organizar tanto a casa como antes. A impressão que se tem aqui é que ela saiu às pressas. Tem roupa espalhada na cama, a bolsa que ela costumava usar e um detalhe. Aqui na bolsa, a família encontrou todos os documentos. Carteira de motorista, RG, o título de eleitor, carteira de trabalho, inclusive a carteira profissional de advogada, que a Patrícia sempre usava. Ela era extremamente orgulhosa da profissão. Patrícia não tem filhos. Apesar de morar sozinha desde a morte da mãe, entrava em contato com os irmãos todos os dias. As visitas também eram frequentes. Segundo eles, a advogada nunca deu sinais de que poderia assumir por conta própria. Também não viajaria sem os documentos. E depois de tanto tempo, o dinheiro que sacou no dia 28 de fevereiro não seria mais suficiente. Além disso, não houve gastos nos cartões de crédito e débito depois do sumiço. Se alguém tiver com ela, por favor, devolvam ela, porque para a família ela é importante mesmo, né? A gente quer ela de volta. Não vai fazer bem para ninguém ficar com ela. Se ela tiver, no caso, em cárcere, né, não vai fazer bem para ninguém, né? Devolvam ela para nós. Você chega a perder a esperança? Não, de jeito nenhum. Acho que ela está bem, em algum lugar ela está. Bom, em algum lugar, sem dúvida, ela está. Eu espero que a gente consiga chegar até o paradeiro dessa advogada renomada aqui de São Paulo.